relação com a natureza transforma a consciência humana. Cada espécie aporta a sua parte para que essa transformação aconteça. Por isso, aqui devem viver essa experiência com consciência e oferecê-la a todos os que passarem por este lugar, para que no contato com os animais, os vegetais, os minerais, os seres humanos, os devas das montanhas e das serras, os elementais, as consciências tenham essa experiência de oportunidade de transformação. Esta comunidade é chamada Nova Terra para que aqui aspirem a este caminho de transformação, para que aqui seres imperfeitos de diferentes partes do universo, com histórias, com memórias que devem ser purificadas, possam encontrar a redenção. Esta é a essência da nova terra e da nova vida. Como prometemos no nosso último programa, hoje começamos uma nova série, apresentando para vocês as comunidades luz e o trabalho que cada uma delas realiza com os reinos da natureza. Nesta obra, da qual fazemos parte, existem hoje 6 comunidades luz, que são associações civis de vivência grupal comunitária e atividade ecumênica espiritual. Elas foram criadas com a finalidade de expressar a vida fraterna, pautada em princípios e valores voltados para a doação, a prática do bem, a entrega de si e o amor, os quais forjam os relacionamentos e os padrões de conduta, bem como orientam a realização das tarefas diárias de oração, estudo, música, retiro e serviço abnegado à natureza. Aqui neste programa, vamos compartilhar com vocês especificamente o trabalho que as comunidades realizam com os reinos da natureza. E se vocês quiserem saber mais, podem entrar em contato conosco através do site da Fraternidade, Federação Humanitária Internacional. Vamos então começar levando vocês para a Comunidade Luz Nova Terra. A Comunidade Luz Nova Terra, antes de sua consagração como comunidade, era um núcleo de serviço, chamado Núcleo de Serviço Crescendo. Um espaço onde se buscava a vivência do amor fraterno e compassivo ao próximo e aos reinos da natureza. Como o próprio nome sugeria, a missão do Crescendo era crer no que se é e ser o que se crê. Vamos conhecer como tudo começou, como o núcleo foi fundado e como a transformação que acontecia dentro das consciências foi gerando também a mudança dos espaços físicos onde elas se encontravam e como a consagração de suas vidas tornou possível a fundação de um espaço consagrado ao serviço a todos os seres de todos os reinos. A consciência pela convivência. Essa foi não só uma meta do núcleo de serviço crescendo, mas foi também uma das chaves que, ao longo dos anos, abriu as portas para a transformação das pessoas na vida diária, permitindo que as relações humanas, as relações com os reinos, com a vida em si, gerassem as possibilidades para a evolução dos seres. Ao longo da história que veremos hoje, vocês poderão compreender o que acontece quando nos dispomos a viver essa transformação e seguir o fluxo de uma vontade superior que pulsa dentro de nós e que nos inspira a fazermos a diferença neste mundo. Vamos lá? Música.
Estamos aqui hoje com a Galileia, que é fundadora da Comunidade Luz Nova Terra, que se tornou Comunidade Luz Nova Terra, né? Começou como núcleo de serviço crescendo. E a gente queria conhecer um pouquinho desse comecinho da história. Então, primeiro agradecer por estar aqui, agradecer a São José por estar aqui conosco e nos conceder essa oportunidade de expressarmos todo o nosso amor, toda a nossa gratidão através da nossa história. Vamos começar com a palavra crescendo, que nasce num consultório, numa clínica que nós tínhamos no Rio, onde a gente dá um nome crescendo para a clínica, e é importante esse nome porque ele diz crer no que se é e ser o que se crê. Ou seja, ali no consultório a gente compreendeu que nós tínhamos uma tarefa de sermos. Só que isso ficava muito difícil no consultório, porque, na verdade, essa estrutura conceitual de saúde, de doença, dentro de uma psicoterapia, coloca, queiramos ou não, por mais que a linha que nós seguíamos na época, que a gestalterapia fosse uma terapia vivencial, existencial, como psicoterapeutas. O paciente sempre ficava nessa posição de paciente, de passivo, e projetando em nós, né, todo o processo da cura. Então me veio a ideia de fazer uns workshops, ou seja, passar um final de semana com aqueles que eram meus pacientes, num lugar comum, mais parecido com a vida deles e menos parecido com o consultório, né? Porque eu queria muito que as pessoas, quando saíssem dali, daquelas relações, fossem para o seu dia a dia com a mesma vontade, com a mesma força de reverenciar as relações, né, do seu cotidiano, como reverenciava a relação com o terapeuta. E um dia eu disse para as meninas, falei, gente, sabe aquela ideia da gente viver num lugar, na área rural, e a nossa vida ser a nossa oferta de ajuda ao próximo? Elas, sim. A gente não precisa ir agora. Vamos começar a procurar, olhar, ver por aí. E começamos a fazer isso. No primeiro final de semana, nós achamos uma terra. E essa terra foi o primeiro espaço com o nome Crescendo. E ali, isso foi em julho, 7 de julho, 7/7/1993. Mas a gente não tinha assim nada na mente planejado, o que vai fazer, o que não vai fazer. A gente percebia que tinha algo se anunciando, mas a gente não queria assim, dizer, ah, então agora nós vamos abrir uma comunidade. Nem passava esse nome pela nossa cabeça. Assim, a gente queria muito que as pessoas despertassem, né, para essa relação de amor. Porque o crescendo nasce no crer sendo o que o Cristo trouxe para o planeta. Como que foi essa transformação assim, do núcleo de serviço para o que é a comunidade hoje, para a comunidade Nova Terra, ou seja, essa mudança de área, de sair desse espaço onde vocês estavam antes, vir para cá, onde é a comunidade hoje, e esse desenvolvimento da tarefa local, rede de serviço, a tarefa com as crianças que foram sendo adotadas, a tarefa com os reinos, como que foi tudo se multiplicando, né? Eu falo assim, aspiralando, né? Entrando em outros ciclos, e como que foi essa parte do processo? Assim? Então, quando nós estávamos lá nessa terra, nessa baixada, né, nessa subida para Friburgo,
e que o trabalho foi se expandindo. O grupo de Teresópolis que a gente atendia começou a ir lá embaixo, o grupo do Rio, e aquilo foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, e fisicamente o espaço não comportava mais. No dia 7 de janeiro de 97, sim, nós entramos nessa terra aqui. E aí, quando foi em 2003, a juíza nos procurou pedindo ajuda, né, para as adolescentes não transgressoras de Teresópolis. E me lembro que na época eu disse para ela que se eu dissesse que sim, eu estava mentindo, se eu dissesse que não, eu também estava mentindo, porque nós nunca tínhamos pensado nisso. E que a gente colocasse isso no coração de Deus, porque se fosse para a gente ter uma tarefa específica com crianças, ia surgir. E aí nós voltamos para a fazenda. Quando eu cheguei aqui, tinha uma assistente social desesperada me esperando. No mesmo dia, desesperada, ela estava desesperada por causa de três irmãos que iam se separar, que já tinham se separado de uma irmãzinha, e que eles iam ficar assim, distantes um do outro, e que não sei o quê, que a outra menininha já tinha sido devolvida de uma adoção. Eu olhei para a cara das meninas e a gente falou, bom, tá bom, a gente vai receber essas crianças. Porque aí a doutora Inês tinha falado, acontece isso, a gente falou, opa, peraí. Mas você vai nos fazer uma promessa. Se essas crianças não se adaptarem, vocês vão nos ajudar a encontrar um lar. Figueira, em 2011, numa aparição, Maria me chamou e me disse se eu poderia chegar a 35 crianças, se eu poderia adotar mais crianças. Eu já estava com 30. Eu já estava com 30 nessa época. Aí me lembro que ela me disse se eu podia adotar um pouquinho mais e que as outras que viessem, eu necessariamente não precisaria adotar, mas que ela queria que essas crianças ficassem na aura da tarefa da comunidade. Nesse tratamento de relacionamento, assim, com Figueira, com Aurora, entre 2006 e 2008, aconteceu de alguns fãs da Figueira virem aqui fazer uma partilha. Né? E um deles, olhando, quando eu saí com eles para dar uma volta pela região, para eles conhecerem a região, olhou para essa área onde é o Centro Mariano hoje, perguntou o que, que era lá. Assim, eu disse que era um aras, era, porque não estava mais ativo como aras. E ele disse, olha, no etérico essa terra é do crescendo. Eu disse, é? Ele falou, é. Ele falou, se eu tiver essa confirmação, eu posso anunciar isso para o grupo na partilha? E perguntar para o grupo se o grupo não quer assumir a compra dessa terra? Falei, pode. E assim aconteceu. E aqui, aí o que, que a gente fez? Como aqui era uma área menor, né? E nós tínhamos aqui os cães, tínhamos os cabritos, tinha um boi, tinha um cavalo. Então nós começamos a transferir o reino animal para lá. Né? E como eu tinha ido para lá, daqui a pouco as crianças também foram passando para lá. E aquela nova terra, que era a nova terra de nova terra, né, começou a assumir naturalmente uma tarefa com o reino animal, né, as crianças começaram a participar dessa tarefa, a ajudar, a estarem juntas, né, a colaborarem mesmo ativamente, porque elas gostavam muito dos animais. E aí quando foi em 2013, numa aparição de Maria, Maria abençoou o Núcleo de Serviço Crescendo como comunidade. Ela estava colocando aqui, né, a semente de uma comunidade luz. E aí começou. Assim nasceu a comunidade Luz Nova Terra,
que todo mundo só chamava de crescendo, de crescendo, de crescendo, de crescendo, de crescendo. E aí começou a Comunidade Luz Nova Terra crescendo, Comunidade Luz Nova Terra crescendo. Aí nasceu o novo estatuto e aí nasceu a nova logo. Né? E hoje nós dizemos que o núcleo de serviço crescendo desabrochou e amadureceu, né, como Comunidade Luz Nova Terra. A pureza e a unidade estão nos corações. Somos filhos redimidos pela graça e a misericórdia. A nova terra. No próximo programa, vamos ter entrevistas com os residentes aqui da Comunidade Luz Nova Terra. E vamos apresentar um pouquinho para vocês sobre o trabalho com os reinos que acontece aqui. Convidamos todos os que sentirem aqui, venham conhecer o Centro Mariano, a Comunidade Luz, entrem em contato conosco e a cada programa vamos juntos aprendendo dessa consciência pela convivência. Gratidão. Imagem dele.